O deserto parecia respirar. Cada rajada de vento levantava a poeira como se fosse o suspiro de uma terra cansada, marcada por séculos de violência e abandono. O sol não brilhava apenas, queimava. Ardente, impiedoso, como um carrasco que nunca descansa. O chão rachado, os cactos retorcidos e as ossadas espalhadas lembravam que ali a vida era uma teimosia rara, quase um desafio contra os deuses do oeste. O homem cavalgava sozinho. Um cavalo magro, de pelo escuro, avançava passo a passo, rangendo o couro da sela. O cowboy não era jovem. O tempo havia escrito nele sua própria narrativa com cicatrizes na pele e sombras no olhar. O chapéu gasto projetava uma sombra fina sobre seu rosto endurecido. Ele carregava um rifle preso ao ombro e a mão descansava perto do coldre, e não por hábito, mas por necessidade. No oeste, descansar significava morrer. Ninguém sabia de onde ele vinha, nem o que buscava. Talvez nem ele mesmo soubesse. O passado perseguia em silêncio, como lobos que rondam a escuridão. Cicatrizes atravessavam seu peito e suas costas, lembranças de batalhas perdidas e dívidas que jamais poderiam ser pagas. Havia dor em seus olhos, mas também um fio de resistência, em aquela centelha que impede um homem de se entregar mesmo quando tudo parece perdido. Enquanto avançava, ouviu algo que quebrou a monotonia do deserto, o eco de cavalos em disparada, gritos roucos, tiros espaçados. Instintivamente, puxou as rédeas e levou o cavalo até um ponto elevado, uma colina de pedras queimadas pelo sol. A visão diante de si o fez cerrar os dentes. Eram soldados, misturados a caçadores de recompensas. Homens cruéis, sem lei além da própria ambição. Montavam cavalos fortes, bem alimentados, e empunhavam rifles que refletiam a luz dura da manhã. À frente deles, corria uma mulher. Suas pernas cambaleavam, a respiração era visível mesmo à distância. Vestia roupas rasgadas, o corpo marcado por feridas. O cabelo negro, solto, chicoteava o vento enquanto ela tentava escapar. Era uma Apache. O cowboy sabia o que aquilo significava. A guerra contra os povos nativos não era justa nem orada, era uma caçada. Os soldados não viam nela uma pessoa, mas uma presa. Cada passo que ela dava parecia roubar-lhe o pouco de vida que restava, e ainda assim continuava correndo, como se a própria terra a empurrasse para a frente. O narrador interior daquele homem descrevia a cena em silêncio. Era brutal. Era injusta. Aquela mulher não era uma criminosa. Ela era apenas sobrevivente de um massacre que o mundo preferia esquecer. O cowboy apertou os punhos sobre as rédeas. Lembrou-se de corpos queimados, de vilarejos arruinados, de inocentes massacrados enquanto a bandeira da civilização tremulava como desculpa. Tudo aquilo ainda estava fresco em sua memória. Os soldados riam. Um deles disparou para o alto, apenas para ouvir o eco. Outro arremessou uma corda, que quase alcançou a mulher. Ela tropeçou, caiu de joelhos, mas se levantou de novo, arrastando o próprio corpo como se recusasse a aceitar o fim. Cada movimento dela era uma afronta à crueldade dos que a perseguiam. O cowboy permaneceu imóvel. O coração dele pesava como chumbo. Intervir seria loucura. Aqueles homens eram muitos, bem armados, e ele estava sozinho. A lógica dizia para ficar onde estava, virar as costas e seguir em frente. Mas a lógica nunca teve peso suficiente quando a consciência gritava. Ele respirou fundo, tentando acalmar o turbilhão em seu peito. Quantas vezes já tinha virado o rosto diante da injustiça? Quantas vezes dissera a si mesmo que não era problema dele? Mas o rosto daquela mulher, ainda distante, atravessava o tempo e a poeira como uma lâmina. Era um rosto de desespero e de dignidade ferida. Era um pedido que não precisava de palavras. O cavalo dela já havia ficado para trás e morto ou abandonado. Agora, era apenas carne frágil contra ferro e pólvora. Os caçadores encurtavam a distância, a diversão estampada em cada gargalhada. O cowboy sentiu a garganta seca. O vento soprou, levantando poeira que lhe ardeu os olhos, mas não conseguiu desviar o olhar. E então aconteceu.
Por um instante breve, quando a mulher tropeçou e virou o rosto, seus olhos encontraram os dele. Mesmo àquela distância, o cowboy sentiu o impacto. Não havia súplica teatral, não havia palavras. Apenas um silêncio carregado de urgência. Um pedido de ajuda que atravessou o deserto inteiro e se cravou dentro dele. Foi nesse olhar que ele soube e não poderia continuar parado. O cowboy puxou as rédeas, girando o cavalo para a descida íngreme. A decisão já estava tomada, ainda que sua mente gritasse o contrário. Quando um homem escolhe agir contra o inevitável, não é porque espera a vitória, é porque simplesmente não suporta viver com a covardia. O deserto se abriu diante dele em uma tempestade de poeira. O cavalo disparou ladeira abaixo, o som das patas batendo como trovões contra a terra seca. Os soldados e caçadores não perceberam de imediato. Só quando o cowboy ergueu o rifle, o metal refletindo a luz do sol, a surpresa congelou os rostos deles. O primeiro disparo ecoou como um trovão seco. O projétil atravessou o ar e derrubou um dos homens da cela. O grito se perdeu entre os cascos em disparada. A poeira engoliu o corpo caído, mas o pânico já se espalhava. Maldito! Berrou um dos soldados, erguendo o rifle. O cowboy não esperou resposta. Disparou novamente, o ombro sacudindo com o recuo da arma. O segundo inimigo tombou, o cavalo empinando em desespero. Foi o suficiente para quebrar a formação. Os perseguidores se espalharam, cada um tentando reagir, mas o caos os engolia. O tiroteio se espalhou como fogo em palha seca. Pólvora queimando, fumaça densa, o zumbido mortal das balas cortando o vento. O cowboy desceu da cela e rolou pelo chão, usando as pedras como cobertura. Sentiu a areia quente grudando no rosto, mas ignorou a dor. Sua respiração era controlada, cada disparo certeiro. A mulher Apache, ainda de joelhos, levantou-se como se a alma lhe tivesse sido devolvida por aquele estranho. Ela correu em direção a um rochedo próximo, escondendo-se das balas que ricocheteavam. Mesmo exausta, seus olhos mantinham a mesma dignidade selvagem, como se não aceitasse ser reduzida a vítima. Os caçadores atiravam às cegas, gritando ordens, xingando uns aos outros. O deserto amplificava cada som, cavalos relinchando, estalos secos das armas, gritos de dor abafados pela poeira. O cheiro de pólvora misturava-se ao calor sufocante, transformando o ar em algo irrespirável. Um projétil passou rente ao chapéu do cowboy, arrancando-lhe o couro gasto. Outro o atingiu de raspão no braço, rasgando pele e tecido. Ele cerrou os dentes, o sangue escorrendo quente, mas não parou. De repente, silêncio. Restaram apenas dois homens de pé, os cavalos agitados girando em círculos. O cowboy saiu da cobertura, arma apontada, e caminhou em passos firmes. Sua sombra projetava-se longa sob o sol cruel. Os homens hesitaram, e não pelo número, mas pela certeza que brilha nos olhos de quem não teme morrer. Sumam daqui, em sua voz saiu grave, carregada de poeira e ameaça. Eles recuaram. Primeiro devagar, depois em disparada, até desaparecerem no horizonte. O silêncio voltou, mas era um silêncio pesado, cheio de morte. Corpos jaziam espalhados, cavalos sem cavaleiros corriam em desespero. O vento levantava redemoinhos de areia, cobrindo os mortos como se o próprio deserto quisesse engolir a cena. O cowboy caiu de joelhos, exausto. O braço latejava, a respiração ofegante. O cavalo dele, nervoso, trotava por perto, como se também tivesse participado da batalha. A mulher Apache aproximou-se com cautela. Não correu em direção a ele, não agradeceu. Seus olhos desconfiados avaliavam cada gesto. Para ela, um homem branco era tão perigoso quanto os soldados que a perseguiam. Ainda assim, havia ali algo diferente, e ele não a caçava, a havia salvado. Ela se aproximou até a distância de poucos passos. Olhou nos olhos, sem baixar a cabeça. Havia orgulho em seu rosto ferido. O cowboy percebeu, em ela não seria uma sombra a reboque dele. Era guerreira, mesmo enfraquecida. Ele apontou para o rochedo, indicando o abrigo. Ajudou-a a caminhar,
e juntos se sentaram à sombra curta de uma pedra. Nenhuma palavra foi dita. O silêncio entre eles falava mais alto que qualquer frase. O cowboy rasgou um pedaço da própria camisa e pressionou o ferimento no braço. A mulher, em silêncio, pegou o pano e ajustou com firmeza. Seus dedos eram firmes, mas gentis. Ele não se mexeu, apenas a observou. Naquele gesto simples, havia um reconhecimento mudo e sobrevivência agora era tarefa de dois. O sol seguia impiedoso, castigando ambos. Não tinham água suficiente, não tinham destino certo. Pior, os caçadores que fugiram voltariam com reforços. O cowboy sabia disso. A mulher também sabia. A tensão entre eles não era apenas pelo perigo que os cercava, mas pelo peso de compartilhar o destino. Ela desconfiava do homem que a salvara, ele duvidava se teria forças para carregar mais um fardo em sua vida marcada pela perda. Enquanto o vento soprava sobre a vastidão do deserto, o cowboy fitou o horizonte. Perguntava a si mesmo por que havia feito aquilo. Não devia nada a ninguém. Sua vida já estava quebrada, seus sonhos enterrados sob cinzas antigas. Ainda assim, ali estava ele, ferido, cansado e responsável pela sobrevivência de uma mulher apache que carregava nos olhos toda a tragédia e toda a força de seu povo. O silêncio entre eles não era vazio. Era uma aliança frágil, construída não por confiança, mas pela necessidade de resistir. E, talvez, pela lembrança incômoda de que até no deserto mais árido, ainda existia algo pelo qual lutar. O sol descia lentamente no horizonte quando os dois encontraram abrigo. O cowboy avistou as tábuas retorcidas de um rancho antigo, erguido em um tempo em que a esperança ainda parecia ter morada naquele pedaço de deserto. Agora, só restava esqueleto e madeira comida por cupins, janelas quebradas, telhado caído em ângulos improváveis. O vento entrava por frestas e gemia como um espírito sem descanso. Desmontaram com cuidado. O cavalo do cowboy bufava, cansado da fuga. A mulher apache apoiava-se em si mesma, os pés feridos pela corrida interminável. O cowboy abriu a porta rangente, que cedeu com um som lúgubre, como se o próprio lugar reclamasse por ter sido despertado. O rancho exalava abandono. Poeira grossa cobria os móveis, teias de aranha trançavam os cantos, e marcas no chão lembravam passos de quem partirá há muito tempo. Um retrato quebrado repousava no chão e um homem, uma mulher e uma criança que já não existiam. Fantasmas impressos no papel, engolidos pela história sem misericórdia do Oeste. O cowboy olhou para aquilo e sentiu o peso do passado. Não era a primeira vez que entrava em ruínas assim. Parecia que toda aquela terra estava marcada por casas vazias, famílias desfeitas, esperanças soterradas sob o pó. O rancho era apenas mais um túmulo sem cruz. Eles se acomodaram no canto mais protegido, junto a uma lareira fria. O cowboy acendeu uma pequena fogueira com restos de madeira, mas a chama mal conseguia vencer o frio da noite que chegava. O silêncio pesava entre os dois, quebrado apenas pelo estalo da lenha e o uivo distante de um coiote. Foi a mulher quem falou primeiro. A voz rouca, baixa, como quem retira cada palavra de um poço profundo. Minha tribo não existe mais. O cowboy ergueu os olhos. Não respondeu de imediato, apenas a ouviu. Eles vieram ao amanhecer. Soldados. Tiros, fogo. Meu pai caiu na porta da tenda. Minha mãe queimou com as crianças. Eu corri. Desde então, só corro. A chama iluminava o rosto dela, endurecido pelo ódio e pela dor. Havia algo nos olhos que não era apenas tristeza, era resistência. O cowboy respirou fundo, lembrando-se de seus próprios fantasmas. Por um instante pensou em guardar silêncio. Mas a solidão compartilhada exige confissão. Eu tinha uma esposa e uma filha. A voz dele saiu pesada, arranhada. Um bando de homens passou pelo rancho. Roubaram, queimaram e não sobrou nada. Eu estava fora, caçando gado perdido. Quando voltei, só encontrei cinzas. As palavras morreram no ar. A mulher o encarou por alguns segundos,
e no olhar dela havia algo que ele não esperava: reconhecimento. Não pena, mas compreensão. Duas histórias diferentes, unidas pela mesma ferida. O silêncio voltou. Mas não era mais o silêncio hostil do começo. Era um silêncio carregado de algo novo, quase uma trégua. Durante a noite, compartilharam um cantil de água. Cada gole parecia sagrado, medido com a precisão da necessidade. Ele enfaixou novamente o ferimento no braço, ela limpou cortes no pé. Tocavam-se com cautela, não por intimidade, mas pela urgência de manterem-se vivos. Dividiam não apenas recursos, mas o peso do fardo. O cowboy, acostumado a andar sozinho, estranhava aquela sensação. Era como se, pela primeira vez em muito tempo, não fosse apenas ele contra o mundo. E isso lhe trazia medo, talvez maior do que o perigo que os cercava. Porque quando um homem aprende a lutar só, confiar em outro significa expor o coração a novas cicatrizes. Lá fora, o vento carregava sinais de movimento. Cavalos ao longe. O cowboy se levantou, foi até a porta e espiou pela fenda. Rastros recentes. Cinzas frias ainda espalhadas no chão indicavam fogueiras não muito distantes. Os caçadores não desistiriam. Sabiam que a presa valia ouro, e agora ele fazia parte da caçada. O cowboy voltou ao interior e encontrou os olhos da mulher fixos nele. Ela não precisava de palavras para entender. Havia pressa em seus rostos, a respiração contida como a de animais acuados. Eles estão perto, e disse ele, a voz baixa, mas firme. A mulher não recuou. Endireitou-se, mesmo ferida, e ergueu o queixo. Havia fogo no olhar. O cowboy sentiu algo que não conseguia nomear. Uma mistura de orgulho e de medo. Sabia que não poderia protegê-la sozinho, mas também sabia que ela não queria proteção, queria lutar, resistir. A noite caiu como um manto pesado. A fogueira se apagou, restando apenas brasas tímidas. O rancho parecia respirar com eles, cada estalo da madeira soando como aviso. O cowboy se sentou de costas contra a parede, rifle nas mãos, olhos atentos à escuridão além das frestas. A mulher, ao lado, mantinha-se desperta, os sentidos aguçados. Dois sobreviventes, ombro a ombro, cercados por inimigos invisíveis. E foi nesse silêncio tenso, nesse espaço suspenso entre vida e morte, que a verdade se impôs sobre ambos, não havia mais para onde fugir. A noite caiu como um manto espesso sobre o rancho em ruínas. O vento soprava através das frestas das paredes, fazendo render a madeira podre como se a casa tivesse voz própria, chorando um lamento antigo. O cowboy sabia que aquele som não era apenas do vento, e o deserto tinha uma maneira de anunciar presságios. De repente, o silêncio natural foi rompido. Primeiro, o estalo de galhos sendo pisados. Depois, o som de cascos abafados na areia. E, por fim, vozes. Baixas no início, depois mais fortes, carregadas de riso cruel e ameaças cuspidas no escuro. A gente sabe que estão aí dentro. Gritou um dos homens, com voz arrastada, debochada. Não adianta se esconder. O sol não vai nascer para vocês. O cowboy não se mexeu. Apenas apertou o rifle velho contra o peito. Sentia o peso da arma como se fosse uma extensão de sua própria alma cansada. Sabia quantos cartuchos restavam, em poucos. Munição escassa para enfrentar tantos. O resto teria que vir da coragem e da sorte. A mulher Apache estava ao seu lado. Os olhos dela brilhavam na penumbra como brasas vivas. Não tremia, não recuava. Silenciosa, pegou uma faca de caça esquecida no rancho, testou o fio contra o polegar e aguardou. Ela não seria a vítima. Seria a guerreira até o fim. Lá fora, os homens se espalhavam. Sussurros, risadas, passos arrastados. O rancho foi cercado como uma presa encurralada. Um silêncio tenso caiu, pesado como chumbo, até que um dos atacantes bateu contra a porta com o cabo do rifle. O estrondo ecoou pelas paredes, fazendo voar pó e teias de aranha. O cowboy respirou fundo.
O coração não acelerava mais, e estava firme, como se já tivesse aceitado o destino. Levantou o rifle, mirou pela fenda da janela quebrada e atirou. O estampido rasgou a noite, seguido pelo grito de dor de um homem atingido. O caos começou. Gritos ecoaram de todos os lados. Tiros ricochetearam contra as tábuas frágeis, fazendo voar farpas e lascas. O rancho tremia sob o impacto das balas, como se fosse desmoronar a qualquer instante. A mulher Apache moveu-se como sombra. Enquanto o cowboy recarregava, ela saiu por uma fresta lateral, usando o escuro como manto. Rastejou até os restos de uma cerca caída e armou uma armadilha simples com pedras e cordas encontradas pelo chão. Quando um dos caçadores tentou avançar, tropeçou e caiu com um grito abafado, tempo suficiente para ela cravar a lâmina no ombro dele e desaparecer de novo na escuridão. O cowboy ouviu o grito e soube que não estava sozinho. Aquilo lhe deu forças. Atirou novamente, derrubando outro homem que tentava incendiar a porta com tochas. Mas o fogo já se espalhava, lambendo as tábuas secas. O rancho começava a arder em chamas, o calor crescendo como um inimigo invisível. A noite virou inferno. Sombras corriam entre as cercas quebradas, tochas iluminavam rostos distorcidos pelo ódio. O deserto parecia respirar violência. Cada disparo ecoava como trovão, cada grito como lamento. O cowboy sangrava de um corte na testa, mas mantinha-se firme, disparando com calma mortal. Cada bala precisava contar. Não havia desperdício. Já a mulher, ágil e silenciosa, atacava pelas laterais, usando o terreno e a escuridão a seu favor. Ela conhecia a terra, conhecia o medo dos homens que caçavam no escuro. Mas o cerco apertava. Mais homens surgiam, as chamas consumiam as paredes frágeis. O rancho, outrora refúgio, tornava-se armadilha em brasa. A fumaça enchia os pulmões deles, tornando a respiração difícil. O cowboy olhou para a mulher. O suor escorria no rosto dela, misturado a cinzas e sangue, mas os olhos continuavam firmes. Ali havia mais do que sobrevivência, havia uma recusa em entregar-se ao ódio dos inimigos. Eles não vão parar, murmurou ele, sentindo o peso das palavras. Ela não respondeu. Apenas ergueu o queixo e preparou-se para o próximo ataque. O narrador silencioso da cena era o contraste cruel, de um lado, o ódio desenfreado dos atacantes, que gritavam como animais, embriagados pelo cheiro de sangue e fumaça, do outro, a resistência serena, desesperada e silenciosa de dois que já haviam perdido tudo, mas que se recusavam a ser apagados sem luta. A luta seguiu até que os corpos se amontoaram na entrada, e as chamas consumiram metade do rancho. O calor era insuportável, o ar pesado. As forças deles começavam a falhar. O braço do cowboy já não respondia com precisão, o rifle parecia mais pesado a cada disparo. A mulher mancou após ser atingida por um estilhaço de madeira, mas não soltou a faca. Por um instante, o silêncio voltou, cortado apenas pelo crepitar do fogo e o gemido dos feridos. O rancho iluminava-se como pira funerária contra a noite escura. O cowboy e a mulher estavam de pé, lado a lado, respirando com dificuldade, mas ainda de pé. No entanto, sabiam, e o cerco não havia terminado. Lá fora, na escuridão além das chamas, ainda havia passos, ainda havia olhos observando. Eles haviam resistido, mas o inimigo não desistiria tão fácil. E naquele instante, enquanto o fogo subia e a noite parecia se fechar sobre eles, a verdade caiu como sentença, estavam no limite. E talvez, ao nascer do sol, não restasse mais nada além de cinzas e sangue. O sol nasceu lento, como se também tivesse medo de olhar para aquele pedaço de terra marcado pela violência. A primeira luz da manhã revelou o que a escuridão escondia, cinzas, corpos espalhados, cavalos sem dono vagando entre cercas quebradas. O cheiro de fumaça ainda pairava no ar, misturado ao ferro do sangue. E, sobre tudo isso, o grasnar distante de corvos, que rodavam no céu como presságio sombrio. O rancho estava devastado. Onde antes houvera madeira, restavam apenas esqueletos carbonizados. Onde antes havia silêncio de refúgio, agora reinava o silêncio dos mortos. Mas, entre os destroços,
duas figuras permaneciam vivas. O cowboy se apoiava em seu rifle, o corpo inclinado de cansaço. O chapéu perdido na noite anterior deixava à mostra o rosto ferido, marcado por cinzas e suor. Cada respiração era um esforço, cada passo um desafio contra a queda. A mulher Apache estava ao seu lado. O braço enfaixado, a perna mancando, mas de pé. O olhar dela não era de derrota. Era duro, orgulhoso, cheio de uma chama que a violência não conseguiu apagar. Eles haviam sobrevivido. Mas a sobrevivência não era vitória. Era apenas mais um fardo. O cowboy fitou o horizonte, e em seus pensamentos ecoava o peso daquela noite. Ele sabia que a luta deles não havia sido apenas contra os caçadores, mas contra a própria lógica cruel do Oeste. Lutaram não só pela vida, mas pela dignidade. E dignidade custa caro, quase sempre paga com sangue. O narrador que habitava sua mente refletia, a resistência deles não mudaria o mundo. Não traria de volta a esposa e a filha que ele perderá. Não devolveria a mulher Apache sua tribo massacrada. O Oeste permaneceria cruel, implacável, devorando fracos e fortes sem distinção. Mas ainda assim, algo havia mudado. Entre as cinzas daquela noite, nasceu um vínculo. Não de palavras ou promessas, mas de sobrevivência e memória. A mulher Apache ergueu o rosto para o sol nascente. Pela primeira vez em muito tempo, não corria. Não se escondia. Não era apenas presa. Respirou fundo, e no brilho de seus olhos havia algo que lembrava liberdade. Pequena, frágil, mas real. O cowboy a observou em silêncio. E então compreendeu. Sua vida, marcada por perdas, já não lhe pertencia apenas. Ao escolher lutar por ela, escolher resistir naquela noite, assumirá um novo destino. Não importava o que viesse, já não era apenas um homem sozinho contra o deserto. Agora, carregava a responsabilidade de ter feito uma escolha que o ligava àquela mulher e ao que ela representava, na memória dos que caíram, a voz dos que não podiam mais falar. Nenhum deles sorriu. Mas não precisavam. A sobrevivência em si já era uma forma de vitória. O sol continuou a subir, banhando de dourado as ruínas e transformando as cinzas em pó brilhante, como se até o deserto reconhecesse a força de quem ainda estava de pé. O cowboy sentiu o calor nos ombros, e, pela primeira vez em muito tempo, não lhe pareceu um castigo. Era um lembrete de que estava vivo. A mulher Apache deu alguns passos à frente, o vento levantando a poeira em torno dela. Olhou para trás apenas uma vez, e naquele olhar não havia despedida, mas um pacto silencioso. Ele a seguiu, e juntos avançaram pelo deserto. Dois sobreviventes carregando cicatrizes, dois destinos cruzados pelo fogo da violência, mas sustentados pela escolha de não desistir. No fim, restava apenas o silêncio. Um silêncio diferente daquele da solidão. Não vazio, mas cheio de promessas não ditas. Promessas gravadas no coração, invisíveis como o vento, mas fortes como o ferro. O deserto, testemunha de tudo, permaneceu quieto. Apenas o render distante de um corvo rompeu o ar, lembrando que a vida e a morte continuam lado a lado sob o mesmo céu. E assim, sob a luz do novo dia, cowboy e mulher Apache seguiram adiante. Não como fugitivos, mas como portadores de uma resistência silenciosa que o Oeste nunca poderia apagar. Se essa história tocou seu coração, deixe seu like, comente o que achou e se inscreva no canal para mais contos do Velho Oeste. Cada gesto de vocês mantém viva a chama dessas narrativas de coragem, sacrifício e humanidade em tempos implacáveis.